Esta é uma amostra do livro Redes Neurais em Termos Simples: Como Aprendemos, Pensamos e Modelamos. Disponível como audiolivro no Google Play e e-book no Google Play e Amazon. Como Aprendemos, Homo Sapiens não obstante todos os esforços humanos desde a Grécia antiga para entender termos como inteligência, nenhum modelo simples foi desenvolvido. Mesmo os complexos não são completamente fiéis ao que chamamos inteligência, aprender, decidir. Tarefas simples como identificar objetos ou saber que um quadro girado é o mesmo quadro pode representar desafios para os modelos atuais de inteligência. Descrição audiovisual: A imagem mostra uma mulher com um cachorro sorrindo. Ela está abraçada com o cachorro. Consegue-se, com um modelo publicamente disponibilizado pela Google, TensorFlow JS, dizer que tem um cachorro e um humano nesta imagem. Contudo, o modelo foi treinado em supercomputadores e com um número exorbitante de imagens. Ou seja, o que uma criança faz sem esforço, precisamos de computadores que ocupam uma sala toda, com ventilação especializada. O que é interessante de mencionar: uma vez treinados, os modelos podem ser usados, sem a necessidade de passar pelo mesmo processo de treinamento, que exige computadores de alto desempenho. No filme Amélia 2.0, quando o robô está pensando, toda a malha de energia fica fraca. Ocorre um pico de energia no bloco todo. No entanto, é bastante lucrativo a discussão dos modelos atuais. Veja que podemos ser enganados também, como, por exemplo, uma roda pode parecer estar voltando para trás quando está indo para frente, ou uma corda vibrando pode ser parada por lâmpadas de descarga. O modelo mais simples é chamado de chapéu mexicano. Figura 7 Chapéu mexicanos como modelos para comunicação entre neurônios. O eixo X significa distância física entre a terminação do axiom de um neurônio e o dendrito do receptor. Para certas distâncias, na zona positiva, ocorre ativação, ao passo que na zona negativa, ocorre repressão. Veja que a ativação significa que o receptor será induzido a aumentar o potencial que forma entre a membrana do neurônio e a parte externa. De outra forma, temos que repressão induz a diminuição desse potencial interno. Para certas distâncias nada ocorre. Apesar de simpático, esse modelo falha em explicar o que realmente ocorre entre neurônios, Alguns argumentam que a distância entre as terminações neurais deve ser muito maior do que realmente deveria ser para esse modelo ser válido. O próximo modelo é uma alternativa para o modelo do chapéu mexicano. Veja que esse é um pouco mais complexo no sentido de ser entendido. O campo gerado por um neurônio em sua volta não é algo constante e simples de modelar. Figura 8: Modelo dos campos potenciais para a comunicação entre neurônios. Descrição audiovisual. A figura mostra um conjunto de círculos, cada círculo representa um neurônio. Ao redor dos círculos, temos positivos e negativos, isso representa o sinal do potencial. Cada círculo representa um neurônio. O círculo em cinza representa o neurônio que cria o potencial, como uma carga elétrica cria um campo potencial em volta de si. No caso da carga, sabemos que opostos se atraem e iguais se repelem, mas neurônios são cargas complexas. Não somente a carga importa, mas também a distância ou mesmo os estados da carga, cinza e a carga de teste branca. Mas a pergunta ainda permanece, mesmo esses modelos sendo simples. Como aprendemos? Como armazenamos informação do mundo real? Como um punhado de células compreende um mundo muito maior e complexo? Todas as teorias podem ser no futuro modificadas ou até mesmo substituídas, esse é o ciclo científico. Sendo assim, as ideias apresentadas representam o que muitos concordam que pode ser a explicação para o que ocorre dentro do cérebro para gerar as faculdades humanas, como aprendizado ou memória. O conhecimento científico é um corpo de afirmações de graus variados de certezas, algumas são quase incertezas, outras quase certas, e outras totalmente incertas. Richard Feynman, tradução própria. De forma a discutir, Considere o esquema abaixo. Voltaremos a esse esquema mais à frente, mas essa será muito importante no entendimento de como aprendemos, como lembramos, como calculamos. Figura 9.3 Cargas elétricas em equilíbrio. Descrição audiovisual. A figura mostra duas cargas elétricas, representadas por círculos. As cargas estão em equilíbrio, somatória das forças igual a zero. As cargas estão em equilíbrio, isso significa que o sistema composto por essas três cargas gera variação de momento com relação ao tempo igual a zero. As cores diferentes entendem dizer que essas são de valores opostos, por exemplo, cargas positivas e negativas.